Foi nesta rua do bairro 11 de Abril, em Alvorada, que a polícia encontrou 5 criminosos. Eles estavam em um carro roubado. Os policiais tentaram abordar os homens, que fugiram. Quando o grupo parou, 2 deles desceram do veículo e atiraram contra os PMs. Um dos homens morreu. O outro foi baleado e está no hospital. Os 3 que ficaram no carro foram presos. Nessa rua, na rua Tupi, eles foram abordados. Nesses deslocamentos que eles fizeram, perseguindo esses indivíduos atiravam contra a guarnição, né? Pois todos eles estavam armados. Eles atiravam contra a guarnição. No momento dessa abordagem desses indivíduos, motorista e o carona de trás do motorista descem e aí sim produzem mais disparos contra a guarnição, que revida, né? O que vem levar o motorista a óbito e o carona de trás dele lesionado. Os outros indivíduos todos não reagem, né? O SAMU, ele é solicitado no local, faz a condução do indivíduo, né? É prestado socorro para aquele que está ali, os outros indivíduos são todos presos. No carro, a polícia encontrou 5 armas, toucas ninja e dinheiro. Dentre essas armas de fogo que foram apreendidas, uma delas tinha seletor para rajada. Outra tinha mira especial, né, para que eles pudessem atirar. O comandante do 24º Batalhão ressalta a importância das denúncias. Que essa ocorrência, ela se deu com sucesso, lógico, nós tivemos esse evento morte, mas porque a comunidade confiou na Brigada Militar, deu essa informação, prestou esse serviço e nós conseguimos produzir esse resultado.